o assessor especial da Prefeitura Municipal de Maragogipe, Marcelo Borges, está aqui neste momento histórico. Mais um avanço, digamos, mais um avanço histórico de todos os tempos. Manter o colégio referência cívico-militar padrão federal dentro do município, você fazendo parte como assessor especial. Com certeza, Márcio, quero lhe agradecer por essa entrevista e dizer ao povo maragogipano que, para mim, é motivo de muito orgulho de fazer presente nesse momento e fazer parte desse governo de Vonício Ahmed, onde ele tem um olhar, junto com a secretária Ana Cláudia, especial para a educação. Hoje a gente estamos entregando uma escola dessa magnitude, desse tamanho, que eu gostaria que todos os maragogipanos viessem aqui ver aonde seus alunos, aonde seus filhos vão estar estudando. Isso para mim é motivo de muito, muito, muito mesmo alegria de estar aqui hoje. Marcelo, a gente olhou aqui, realmente é algo que é impressionante. Você fazer parte dessa base, onde vai dar um conforto maior, uma qualidade maior no ensino. Já temos aí uma nova diretoria composta. Sim, com certeza aí a secretária Ana Cláudia, junto com a direção da escola, vai estar sim se reunindo para dar seguimento aos alunos, como eles vão estar fazendo a transferência do colégio antigo para esse colégio belíssimo que estamos aqui entregando junto com o prefeito Vonício Ahmed. Estava falando há pouco para o prefeito que ele consegue reunir todos os segmentos políticos neste evento e todos já disseram hoje que continuarão parceiros daqui, ou seja, não importa a base, seja do governo estadual, seja da oposição, seja do governo federal, seja da oposição, que todos se comprometeram a estar com o prefeito para continuar a elevar o nível de Maragogipe para onde ela merece. Com certeza, Márcio, eu tenho certeza que o nosso governador Jerônimo é um cara democrata, é um cara que está olhando sim para não só para Maragogipe, mas sim para outros municípios. E tenho certeza que junto aos deputados que a gente aqui tem, que é da base do governo do estado, vamos elevar muito mais os investimentos na nossa cidade. E com isso demonstra que o prefeito Vonício Ahmed, ele é um político nato. Ele é um político que sabe as vias para onde seguir. Está aqui Josias Gomes, um deputado federal da base do PT. É um cara que está lá destravando todos o recurso do PAC que venha para a nossa cidade. Temos aqui também João Bacelar, um dos que mais investiu na nossa cidade. Tem aqui também Eduardo Salles, deputado estadual. E também chegando aqui o deputado Mário Negromonte Júnior, aonde ele vem para somar. E tenha certeza, maragogipano, que vamos sair vitorioso, porque somos maragogipano, somos dessa terra das palmeiras. É isso aí. Continua aqui com a TV Web Bahia Recon, que está aqui fazendo essa cobertura incrível desse colégio modelo referência, de uma instituição que realmente vai multiplicar a qualidade do ensino no município.